Em protesto contra o fim das motofaixas, motoboys fazem protesto e fecham diversas vias da cidade. Os motoboys saíram da sede do sindicato da categoria no Brooklyn, na zona sul de São Paulo, e em direção ao centro da cidade, ocuparam todas as faixas da 23 de maio e pararam por diversas vezes. O trânsito, que já estava complicado por causa da chuva desta tarde, ficou ainda pior. O destino final do protesto é a Prefeitura de São Paulo, onde os motoboys também fecharam a rua. Eles trouxeram uma pauta de reivindicações. Entre as principais, o aumento no número de bolsões de estacionamento no centro da cidade, o alargamento das faixas nas principais avenidas e, principalmente, a volta das motofaixas, que foram extintas pela Prefeitura. A primeira motofaixa desativada foi a da Avenida Sumaré, ainda na gestão do ex-prefeito Gilberto Kassab. Na semana passada, a motofaixa da Vergueiro virou ciclovia. O argumento da prefeitura foi que a faixa não aumentou a segurança do motociclista. No ano passado, 403 morreram no trânsito de São Paulo, número que representa 35% do total de mortos nas ruas. São Paulo tem 130 mil ruas. A prefeitura ela fez uma estatística em cima de 12 quilômetros de corredor exclusivo para moto. Como é que uma cidade do tamanho de São Paulo, com apenas 12 quilômetros de corredor exclusivo, ela ia poder apresentar uma estatística segura? Se você perguntar para cada um aqui dos motociclistas que estão aqui, eles vão te falar que o corredor seria uma alternativa à redução dos acidentes, fator fechado. Mesmo proibida, a ciclofaixa da Vergueiro tem sido invadida por motociclistas. Hoje foram vários flagrantes. A multa é de R$ 573 e é considerada infração gravíssima. O corredor facilitava para nós, não tinha perigo entre os carros, né, que a gente estava um atrás do outro, agora nos carros. E ainda estreitou mais as faixas, ficou mais ruim ainda para a gente. Na parte da manhã, é um fluxo muito grande de moto. O que acontece? Tem três, quatro bicicletas que não pagam imposto, que quem paga imposto, na verdade, somos nós motoqueiros, e não temos tendo espaço.